escola, não? É que a gente estuda de manhã. Posso brincar aí com vocês? Brincar com a gente de casinha? É, meus amigos foram todos pra escola. Eu só deixo você brincar se você for lá na casa da Luzia buscar uma toalhinha que tá pendurada no varal dela. Lu, vou ter que ir de bicicleta. Ô, dona Luzia! Que você quer, moleque? Eu vim buscar um paninho que tá no varal. Ô, Pedro, pega esse paninho que tá aí no varal. Uai, que paninho é esse? Não sei, foi a Rayane que mandou pegar. Tá, vou lá pegar. Mas pra que você vai precisar disso? É pro telhadinho da casa. Segura aqui a boneca. Vai ficar bonitinho, você vai ver. Posso brincar com vocês? Mas por que você quer brincar com a gente? Uai, porque meus amigos foram pra escola e eu não tenho ninguém pra brincar. E você vai querer brincar de casinha? Uai, se vocês deixarem. Então você vai ser o papai. Tá bom, então o que que o papai faz? O pai sai pra trabalhar, depois volta e pede o jantar. Ué, mas eu vou trabalhar onde? O que que você quer ser quando crescer? Quero consertar carro. Pronto, você vai trabalhar numa mecânica. E onde vai ser a mecânica? Pode ser aqui, no lugar do Vila Tron. Ah, aqui é a garagem, né, Rayane? Ah, pode ser ali no banquinho. Lá é legal. É, Wanda, me dá um lençol aí. Vem, me ajuda. Trabalhar aqui. Ah, você fica aqui sentado. Quando alguém aparecer com o carro, você conserta. Ah, e quando não vier ninguém? Fica aqui sentado lendo livro de carro. Ah, e se não vier ninguém? Você fica desempregado. Você quer que conserte o carro ou você quer que não conserte o carro? O que você tá fazendo aqui, Eric? Tô brincando de casinha, eu sou o papai, eu tô trabalhando aqui. Quem falou que o meu carro tá quebrado? Não é quebrar de verdade, você vem aqui pra gente brincar de consertar o carro, pra você brincar de casinha. Como é que faz isso? É só colocar o carro aqui em cima, vai, me ajuda. Esse carro tá com problema de vela, viu? Que vela? De aniversário? Claro que não, né? Vela de carro, hein, Kelly? Que dá pra fazer? Ah, vai ter que consertar. Custa 10 mangos. Que 10 mangos? 10 mangos eu compro 5 papagaios. Então o carro vai ficar com defeito. Tira o meu carro daí que eu quero mais não. Ha ha ha!
volto sempre. E aí, como é que foi? Não, o cara vai trazer esse carro aqui e aí ele falou que não vai consertar, porque era caro demais. Falei 10 mangos. E é assim mesmo. Já quer desistir? Tá, mas se eu desistir, eu vou fazer o quê? Já sei, você pode ficar cuidando das crianças enquanto eu vou trabalhar. Mas aí, o que, que tem que fazer? Ah, é facinho. É só você varrer a casa, deixar a casa limpinha, dar comida pras crianças e fazer comida pra todo mundo. Tá, e você? Vai ser o quê? Eu? Eu era dona de casa, agora vou ser veterinária. Tá bom, eu vou ser dona de casa. Eu não vou falar, não. Boa tarde, menina. Boa tarde, filha. E você quer comer o que hoje? Nada. Nada? Tem que comer pelo menos uma sopinha. Sopinha de quê? Ah, pode ser sopa de banana, mexerica, limão, vegetais, essas coisas. Thank you.